Abelha canudo, Scaptum trigonodepis, crescendo e subindo os potes aqui, ó, com força total. Ali tem mel, ó. Enchendo aqui a melgueira. Vou mostrar agora a parte de trás aqui, que é onde fica o ninho. Aqui é a parte do ninho, a postura nova. A rainha está por aqui. Scaptum trigonodepis, abelha canudo. Caixa de 80 por 15 por 15 de altura. Ali é só mel. Tem um pouco de pólen, esses pontos mais claros são pólen. Abelha canudo.